I just wanna hold you. I just wanna look into your eyes and tell you that I want you. You know you make me feel so alive. Can't stop thinking about you day and night. Love it when you kiss me, love it when we touch. Every time I'm down here, you make me smile. You're the solution. Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Espero muito que sim. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E hoje, gente, esse vídeo vai ser indo comprar as roupas de cama para as meninas. Como vocês podem ver, eu tô aqui no shopping, gente. E também nós vamos na van e eu vou gravar tudinho para vocês. Então já vai deixando o like aí. Se inscreva também no canal se ainda não for inscrito e veio pelo conteúdo do vídeo. E seja muito bem-vindo. Gente, e depois a gente vai decorar, tá bom? Eu tenho certeza que eu vou achar. E a gente vai decorar o quarto juntos, tá bom? Então bora pro vídeo. Gente, nós estamos super empolgadas pra comprar as coisas de cama pras meninas. Nossa, eu tô muito, muito feliz, né? E vamos deixar o quartinho delas bem bonito. Chegamos aqui, essa daqui é a parte infantil, só que pra caminha das meninas não vai dar certo, então eu vou pegar um mais neutro, né? E a gente vai pegar lençol e cobre-leito. Lembra que eu levei, né, os edredons e não deu certo, gente. Tem que levar casal pra dar certo. Ó, esse daqui é um casal, ó. Que bonitinho, aham. A gente vai procurar também lençol, né? Só que tem que ver o tamanho, né, Má? Não, é solteiro. Jogo de cama solteiro. 88. 1,88. 30 centímetros. Colchão inteiro? Sim. Maria Clara gostou desse daqui, gente. Oi! Depois, na hora que a gente for lá apagar, a gente pega, tá bom? Ó, esse daqui também, ó, três peças, tá na promoção, esse é mais bonitinho, só não é muito infantil, olha! Gente, olha só, gostei desse daqui, ó, branquinho também, ó, ele é com elástico, é a medida do colchão, e eu gostei dele. Aí tem que levar em dose dupla, né? Ah, aqui também tem, ó, de poazinho. Tem esse bolinho, ó. Que bonitinho. Bem bonito, né, gente? Gostei também. Mas acho que eu vou levar um branquinho. Não, não é esse, não. Esse é King, esse é pra King. Nossa cama. Olha aí, mãe, pra você. Aqui, ó, o solteiro. 129. Mas na caminha delas tem que ser casal, gente, pra ficar bem bonito. Esse daí, ó. O que que eu acho bonito? É. Mas aquele lá também é. Olha só, gente. Rosinha. Espera um pouquinho. Tem branquinho. Eu prefiro branco. Olha esse que lindo. Olha
Olha esse, gente, que bonitinho, ó. A Maria não queria com flor. E esse daqui, ó. Esse aqui eu achei bonito, mãe, também, ó. Quadradinho. Quadradinho. Esse é bonito também. Só que esse daqui já tá um pouco mais caro. É. Lá tá 150, esse tá 180. 30, né? R$30 a mais cada um. E tem o rosa também, né? Mas acho que o branco vai ficar mais bonito, vai chamar mais atenção. I just wanna look into your eyes. You know you make me feel like I'm alive. Gente, já chegamos e olha só o que a gente fez aqui na cama para elas. Deixamos uma cama, gente, uma cama de casal, ficou linda. Olha só, ficou uma cama king, né? Porque esse lençol aqui é da minha cama e aí a gente juntou as duas camas e deu super certo. E olha só que linda que ficou. Aqui então tá as coisas que a gente comprou. Amanhã eu mostro pra vocês com mais detalhes, a gente faz a decoração aqui e tudo mais, tá bom? As meninas já estão de pijama, vou gravar elas ali um pouquinho pra vocês. Sossô tá morrendo de sono e a Maria vai dormir aqui juntinho com ela. Então, bora lá, né, gente? Primeira noite de soninho na cama nova, né, Sophie? Olha só essas pinchejas. Aqui, Sossô, dá oi. A mamá. Ai, que delícia, meu Deus. Aí, gente, elas vão dormir uma pertinho da outra. A Sossô vai mais pra lá, né? Pra dormir agarradinha com a Maria. E ela vai fazer uma naninha, gente. A Sofia tá bem cansadinha. Né, Má? E as duas vão dormir. Olha só que bonitinho que ficou. Tá bem frio, gente. Tá bem frio hoje, né? Mas elas já vão dormir e amanhã de manhã eu gravo mais pra vocês. Então, até amanhã. Dá tchau. Fala boa noite. Bom, meus amores, hoje já é outro dia. Vou mostrar aqui pra vocês as comprinhas que fizemos, então, lá na van pras caminhas das meninas. E olha só, gente. Ai, que delícia. A gente quer decorar, né? Então, a gente já comprou a roupa de cama. Logo, logo, se Deus quiser, a gente já vai colocar a cabeceira aqui. E eu também vou mostrar o projeto pra vocês, tá bom? Nos próximos vídeos aí eu mostro pra vocês o projeto do quarto delas e como vai ficar. Mas então, de primeira, sim, vai ser a cama, né, que a gente vai decorar aqui. Espero que vocês gostem bastante. E eu vou mostrar pra vocês agora o que foi que a gente comprou lá na Havan ontem à noite. Bom... comprei dois joguinhos de lençol, gente, ó, de malha. É a medida da cama dela, tomara que dê certo, né, gente? Mas a gente pegou na medida bem certinho. A gente pagou R$ 29,99, olha só. Ele é um rosinha bem bonito, né? Bem bonitinho, gente. Aqui a especificação dele. Rosa quartz. Então a gente pegou duas unidades pra ficar igualzinho a cama delas. Também, gente, escolhi lençol branco, ele é com elástico e ele é de solteiro também, a mesma medida da cama, a mesma coisa. E ele é dessa marca aqui, ó, Yaris, né? Então, a gente pegou dois também, ele é de malha, gente. E ele tem elástico, eu gostei bastante e eu quis pegar branquinho assim, porque acho que é mais fácil, né, gente, do que muito colorido. Também compramos, gente, o cobre-leito delas, que eu queria muito, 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 muito. E aí a gente comprou ontem um cobre-leito para cada cama e o valorzinho dele saiu R$ 149,99. É um pouco salgado, né, gente?
Mas ele é bem bonito. A Maria Clara não quis com florzinha. Ela quis aqui, ó, nesse desenho assim, ó. Ela gostou mais. Então, a gente trouxe os dois, né, iguaizinhos. Olha só que lindo. E mais pra frente eu compro um rosa, né, um rosa queimado. Ou até mesmo de personagem, né. Mas lá na Havan não tinha, gente. É, de personagem era só de solteiro. E não era também pra cama box. Era pra caminha mesmo de solteiro, né. Só com um colchãozinho pequenininho e tal. Ia ficar igual o edredom delas, que não coube na cama, gente. Ficou muito, muito pequeno. Mas tudo bem, né? A gente usa como... pra se cobrir, né? Como cobertor. E então a gente comprou esses dois aqui, gente. Ele é da Sole Casa, kit colcha. Eu preferi o casal porque eu quero ele bem caidinho, né? No... aqui embaixo, né? Então a gente escolheu o casal. Ele é dupla face, 150 fios, microfibra e toque macio. A gente já abriu, ele é bem gostosinho. Então, depois eu vou decorar pra vocês. E aqui, gente, nessa sacola aqui, nós compramos dois travesseiros pra elas. Vou tirar aqui pra vocês verem. Olha, meninas, pegamos dois travesseiros. Esses daqui, gente, não é daquele travesseiro bom, tá? Ele vai ficar mesmo só pra decorar a caminha delas agora. E aqui ele tava R$ 29,99, mas ele tava na promoção e saiu R$ 24,99. Então eu peguei dois, né, pra tá fazendo caminha posta aqui no quartinho delas, na caminha. Então eu peguei esse daqui, gente, ó, elas não vão chegar a dormir com ele. Então acredito que vai demorar um pouquinho pra ele murchar, né. Aí, então a gente pegou duas unidades também, gente. Então essas foram as comprinhas lá na Havan. Espero que vocês tenham gostado bastante. Eu tô super realizada, grata, né, a Deus por tudo. E é isso, gente. Vamos decorar esse quarto? Eu não vou conseguir, gente, lavar toda essa roupa de cama pra poder fazer a caminha aqui pra mostrar pra vocês, porque tá chovendo, o tempo tá... agora parou de chover, mas o tempo tá de chuva. Então, se eu lavar, eu não vou conseguir mostrar pra vocês. Então, o que que eu vou fazer? Eu vou montar aqui a caminha... vou deixar bem bonitinha pra vocês verem, né, como vai ficar. E aí depois eu tiro, né, a roupa de cama pra lavar. Certo, gente? E aí quando eu for lavar e colocar de novo, daí eu gravo pra vocês em vídeo de faxina e tudo mais. Certo? Então bora lá, vamos organizar esse quarto e deixar ele bem bonito. Olha só como que tá, gente, as duas caminhas. Ficou assim, ó. Então vamos... montá-las aqui, que eu acredito que vai ficar super chique, gente. Eu acho que vai ficar uma graça. E aí a gente vai colocar a almofada, né? Pra dar um ar mais infantil. Aí a gente brinca com as almofadas. Então, bora lá. Every time that my mind slipped, I just see my past life. Having dreams in a dream, I wonder why I carried on with the things that made you lose your mind. There's no way I can undo what I've done. Can we be strangers again? Start fresh like a morning. What's so bad about that? So why won't you follow? Why won't you follow me home? I know I can't make you mine. Yes, I ran out of time. There's no hope for me. I fell down the bottom. So I fell down way deep. But if I can't have the real you, then let me make a 3D print of you. You. Of you. Of you. Of you. Of you. You. Of you. Of you. Of you. All my friends keep on saying that I'm better off alone. They don't know what it feels like, but I do. So you faded out while I was too damn obsessed with myself. Wanna hit the reverse on what's broken. Can we be strangers again? Start fresh like a morning. What's so bad about that?
So why won't you follow? Why won't you follow me home? I know I can't make you mine. Yes, I ran out of time. There's no hope for me. I fell down the bottom. So I fell down way deep. But if I can't have the real you, then let me make a 3D print of you. So I miss my target. It's the time to move on, but I cannot. I shoot in the dark. So I miss my target. It's the time to move on. You know. So why won't you follow? Why won't you follow me home? I know I can't make you mine. Yes, I ran out of time. There's no hope for me. I fell down the bottom. So I fell down way deep. But if I can't have the real you, then let me make a 3D print. Finalizei aqui o quarto das pequenas e olha só que lindo que ficou, gente. Ficou muito bonitinho, apesar, né, do quarto ainda estar livre, né? Falta bastante coisa ainda, mas olha só as camas e vocês estavam super ansiosas, né? Pra ver a caminha das meninas montada, feito caminha posta. E aí, o que vocês acharam? Deixa aí pra mim nos comentários. Gente, esse cobre-leito, como eu mostrei pra vocês, ele é de casal e ficou aparecendo ali um pouquinho da cama, né? Eu puxei o máximo que eu pude pra cá, ó, pra não ficar aparecendo muito aqui. Olha só que lindo. Só que faltou a saia, né, gente, do box. E aí, numa próxima vez que eu for lá e eu conseguir, eu compro a saia pras duas camas, né, pra ficar um pouquinho melhor. Mas olha só, gente, que coisinha mais linda. Aí consegui colocar o edredom dela, gente, que eu falei pra vocês que não coube na cama, né, por ser muito grande, e a cama é muito alta, né, gente? Então, eu usei como peseira, e olha só, gente, super gostei do resultado, ficou lindo. O que vocês acharam aí? Deixa aí pra mim nos comentários, ficou uma gracinha. Colocamos também essa almofadinha aqui, ó, de sorvete, que a Alessa Valle fez pras meninas, ficou linda também. E a fronha rosa e a branca aqui, gente. O branco eu deixei na frente, né, pra dar um destaque, né, junto com o cobre-leito. E olha só, gente, como é que ficou. E aqui também, ó, a da Maria Clara, ficou também com o edredom, né, feito peseira. E a almofadinha dela só é um pouquinho diferente da Sofia. Ela preferiu essa daqui, ó, marronzinho com branco. E ficou também, gente, os portas travesseiros, né? Branco e rosinha. Ficou igualzinho as duas, gente. Ficou muito bonitinho, olha só. Então, a caminha delas ficam aqui no centro. E ficou assim, gente, ó, olhando aqui desse lado, essa visão que a gente tem, olha só. Ficou assim. Bonitinha, gente. Nossa, que linda. E a Maria Clara super amou. Ela me ajudou, né, a tá colocando a roupa de cama aqui nas camas. E ela super gostou. Aí depois, futuramente, vai vir cortina, vai vir os móveis, né? Então, tudo no tempo certo, né? Vai chegar a hora e vai ficar mais lindo ainda. Gente, eu já tô encantada com o quarto delas assim. E aí, o que vocês acharam?
Ai, gente, ficou muito lindo, né? A Sofia ainda não viu. Só Maria Clara e o marido, que chegou a ver ainda o quarto, mas olha só, olhando daqui, ó. Que lindo que ficou. Então, meninas, ficou assim, ó. Muito lindo, né? Aí as luzes estão acesas aqui. E ficou assim, gente. Nossa, que lindo. Já tá, né, com uma outra carinha a caminha posta, né? A caminha feita. Já deu um outro ar aqui pro quarto, né? Maybe you taste different. Hold up, baby. I can't sit beside you while you're going on about your simple life. Nothing left you thinking that maybe you're not different. Bom, meninas, então vamos fazer o almocinho aqui hoje de domingo. Vai ser uma macarronada com molho vermelho e vou também fazer molho branco, gente. Eu vou usar aqui, ó, então a carne, ter a carne do Estoril. Olha só, gente, que carne moída mais linda. E o que que eu vou fazer aqui com essa carne moída, gente? Hoje eu não vou fritar ela para colocar no molho. Eu vou fazer almôndegas para fazer macarronada com almôndegas. Pensa numa macarronada top que fica, gente. É muito gostoso. O maridão ama, que a vozinha dele fazia e ele era apaixonado pelo macarrãozinho dela. Então eu vou fazer esse espaguetinho aqui, ó, o número 9, que ele é bem fininho, gente. Ele é uma delícia. Aí eu gosto de deixar ele al dente, né? Porque fica mais gostoso. E aí então vou usar aqui, né, o molho vermelho para fazer o molho vermelho e vou fazer depois o molho branco e vocês vão acompanhando aí do outro lado. Aqui eu já triturei, ó, o alho, tá? Aqui tem alho para temperar, tá bom? Vou triturar também, gente, cebola, tá? Porque eu gosto de temperar a carne moída com cebola também. Aí vou colocar uma pimentinha do reino, um chimichurri, aqueles temperinhos secos que eu gosto e vocês, eu acredito, também gostam aí em casa, né, gente? E para dar liga na minha almôndega, eu vou colocar ovo, tá? Aqui tem meio quilo de carne moída, gente. Aí a gente coloca ovo pra dar liga. E como eu não tenho o creme de cebola, eu vou estar colocando farinha de rosca no lugar, certo? E vai ficar top, gente. Garanto pra vocês que vai ficar uma delícia. É super simples, um almoço super rápido, simples. E de carninha, gente, eu vou fazer lombinho de porco acebolado. Vai ficar uma delícia nosso almoço. Bem simples mesmo, gente. Mas espero que vocês gostem. Então, ó, deixe muito like aí nesse vídeo. Se inscreva também no canal se você ainda não for inscrito e veio pelo conteúdo do vídeo. Agora, gente, daqui em diante, com a casinha toda organizada, né? Bonitinha, eu vou trazer muitas receitinhas gostosas para vocês aqui, tá bom? E que cabem no seu bolso, certo? Tudo que eu for cozinhar aqui em casa, eu vou fazer para vocês também, para dar ideias para vocês estarem cozinhando aí na casinha de vocês. Então, bora lá, gente. Só, meninas, que bonitinha que ficou as bolinhas, ó. Agora eu vou colocar naquele óleo que eu coloquei para esquentar. Não pode deixar fritar muito, tá, gente? Deixar ela douradinha, como se fosse comer ela só
como misturam, ketchup, alguma coisa assim. Essa daqui, como vai no macarrão e depois vai no molho, então a gente não pode deixar ela muito seca, senão ela fica esturricada, tá? Então a gente vai selar ela e vai só dar uma fritadinha de leve, tá? Não pode deixar torrar. Mas daí eu mostro pra vocês o jeitinho que eu vou deixar. Agora eu vou temperar aqui o meu lombinho de porco. Olha só que lindo, gente. Também é lá do Estoril. Olha só que lindo. Tá fresquinho. Então, o que que eu vou colocar aqui pra temperar, gente, esse lombinho? Eu gosto de colocar alho. Vou colocar sal também. Aí eu faço ele grelhadinho, tá, gente? Vou colocar alho. Limão, pra dar aquele saborzinho bem gostoso. E carne de porco tem que estar bem temperada, né, gente? Senão não fica legal. Vou colocar um limão. Pimenta do reino. E vou colocar também chimichurri, gente. E agora é só mexer e deixar marinando aqui até na hora de fritar, tá bom? Gente, o espaguete eu gosto de colocar ele inteiro, assim, ó. E aí eu vou acrescentando ele aqui, ó. Aos pouquinhos, ele vai chegando todo na água, pra não quebrar. Fica uma dica aí, fica bem gostoso e o espaguete fica inteirinho, gente. E também coloca sal na água, viu, gente? É, deixa ele a água bem salgadinha. Não tem problema, é só vocês lavarem o macarrão depois, na hora de temperar. Colocar o molho, tá? Que não vai ficar salgado. You know it still hurts a little bit, but not that much. Cause if you want somebody else, who am I to judge? I've been thinking about you all the time, but that's alright. I'm starting to get used to it, think I'll survive. I met you in the summer, when you left it was cold. Said we loved one another, guess that we were wrong. I met you in the summer, our love was out of control. It's kind of quiet in my room right now without you, and I couldn't really make you stay, so what to do? I'm just staring at my walls and talking to myself. Now and then I'll try to laugh, but I'll cry a bit as well. I was never any good at being away from you. I met you in the summer, when you left it was cold. Meninas, aqui no molho eu coloquei uma colherzinha dessa de açúcar, pra ele não ficar ácido.
Aí depois a gente corrige no sal, gente. Vou deixar cozinhar agora aqui o molho e as almôndegas. Enquanto isso, eu vou fazer o molho branco. E a minha carne já tá ali, gente, já tá fritando. Vai sair tudo junto. Então agora, gente, ó, vou deixar dar uma engrossadinha. Aí depois eu coloco o brócolis. O brócolis já tá cozido, ó. Ele não tá espedaçando, tá? Porque o ideal é não espedaçar. Então ele tá bem bonitinho. Então por último a gente coloca o brócolis ali, tá, meninas? Finalizei, então, o nosso almoço, eu e o maridão aqui. E olha só, gente, que mesinha posta mais fofinha que ficou hoje. Hoje eu escolhi o rosa e essas florzinhas aqui, ó, branquinha. Esses porta-guardanapos, gente, ó, fui eu que fiz. Olha só que lindinho. Ficou um amor, né? E aí, os talher novo, a gente vai usar pela primeira vez. Olha só que lindo, gente. Super combinou aqui com as coisinhas. Aí, então, aqui tá o molho branco, né, com brócolis. Aqui o molho vermelho com as almôndegas. Tem macarronada, né? O macarrão ali. E o espaguetinho, né, gente? E aqui a nossa carninha, o lombinho frito. E um suquinho gostoso aqui de maracujá, gente. Então, esse é o nosso almoço. Espero que vocês tenham gostado. Fica a dica aí pra vocês, né? Fazer aí na casinha de vocês também. E é isso, gente. Agora a gente vai sentar aqui e se deliciar com esse almoço super gostoso. I know that I haven't been who I was. I am supposed to be the one. Bom, meus amores, vim aqui finalizar o vídeo pra vocês. Espero que vocês tenham gostado muito, gente, desse vídeo de hoje. Deixe muito like aí. Se inscreva também aqui no canal se você é novo por aqui ou nova. Deixa o like aí, ó. Compartilha, se você puder, esse vídeo pro YouTube tá recomendando pra mais e mais pessoas. Deixa seu comentário aqui
O que vocês acharam, gente, do quarto das minhas meninas? Gente, é um sonho realizado, tô muito feliz, elas também, e muito grata a Deus, né, grata a todas vocês que me assistem todos os dias, grata ao meu pai, né, que fez essa obra maravilhosa aqui em casa, e ainda tem muito mais ainda pra acontecer, né, gente? Então, aguarde os próximos vídeos, que eu tenho certeza que vocês vão amar, certo? De acompanhar, tem muita coisa ainda pra acontecer, muita coisa pra rolar, então é isso, meus amores, vou ficando por aqui. Muitas estão me perguntando, né, por que que eu mudei o horário dos vídeos, gente, vou explicar pra vocês. Eu mudei, gente, porque eu tô gravando e editando no mesmo dia pra postar pra vocês, então por isso, tá, que eu mudei o horário, mas eu vi que mesmo eu mudando, o meu público amou, né, vocês amaram assistir, né, mais à noitinha. Então, por isso, gente, então deixa aí no comentário se você tá gostando, que aí eu vou manter esse horário aqui pra vocês, certo? Só que não tem um horário fixo, né? Assim que eu consigo terminar de editar, eu já subo pro canal e já libero o vídeo pra vocês, tá? Pra fazer, assim, vídeos bem realzão, né, do dia a dia. Certo, gente? Espero também que vocês tenham gostado do almoço. Então, eu vou ficando por aqui. Um grande beijão, fiquem todo mundo com Deus e, se Deus quiser, até o próximo vídeo. Tchau!